Look at my heart, it's out of the dark. You know it's true, you know it's true. I've known from the start, your state of the art. From your vintage shoes to your cool tattoos, but you're still yearning for something. You're still burning in wanting. Out of the fray and into the day of eternity. Only you and me, we both walked away from nothing to say. Where all hope's been used, nobody sees the truth. Of course we're yearning for something. Yeah, we're still burning in wanting. When this battle is over, and when our very much older, but jaded indeed, we've got skeleton keys. When the darkness is over, and your heart's getting closer, closer to me, will you start to believe? Will you start to believe that it's real? By, you're already free. Yeah, you're just like me. We're making our way through heartache and pain to serenity, or surrendering indeed. But you're still yearning for something. Yeah, you're still burning and wanting. When this battle is over, very much older, but jaded indeed, we've got skeleton keys. When the darkness is over, and your heart's getting closer, closer to me, will you start to believe? Will you start to believe that it's real? Pessoal, tudo bem aí com vocês? A paz de Deus. Tô iniciando mais um vídeo aqui no canal, gente. E como vocês viram aí no início do vídeo, né? Nós estamos aprontando por aqui, né? Duta resolveu fazer uma horta suspensa. Na verdade, não vai ser uma horta inteira, né? Porque a gente já tem a horta. Mas a gente quer plantar o alface ali suspenso para ver se dá certo e a gente consegue produzir o alface, né? Como vocês já sabem, né? Quem tá acompanhando aqui a gente tem um tempinho, sabe que a gente não tá conseguindo produzir alface, né? Aí a gente viu na internet essa horta suspensa e resolvemos fazer. Vou mostrar pra vocês aqui agora. Olha ele arrumando lá. Vimos na internet, na verdade ele viu, né? E falou assim, vamos fazer assim pra ver se dá certo, né? É. Vamos ver, né? Se dessa vez vai agora, né? Dessa vez vai. Explica um pouquinho aqui como que é, pra quem quiser fazer, né? É bom pra quem mora em apartamento, tem pouco espaço, né? É. Olha que legal. Peraí, deixa eu chegar pra trás pra você conseguir ver.
uma garrafa, 2 litros, né? Aham. E a gente corta ela e faz assim, ó. Vira aqui, ó. Aí fica com esse bico aqui, ó. Na água. Faz um furinho na tampa, faz né? Faz um furinho. Faz aqui pra você ver, Marcos. Ó. Aí coloca uma cordinha. Como que é a corda que você falou pra mim? Tem que ser corda de... Tem que ser uma cordinha de algodão. Tá vendo? Aí a água vai subir aqui, ó. E vai molhar aqui, ó. Tá vendo? Vai ficar sempre molhado até. Sempre molhadinho, ó. Pra quem não tem espaço, gente, é uma ótima ideia, né? Você pode plantar tudo que você quiser. A gente vai plantar o alface, né? Porque a gente tá querendo ver se a gente consegue produzir o alface, né? Porque a gente não tá conseguindo no chão. A gente não sabe se a nossa terra é muito ácida, né? Tem gente que fala que a terra é muito ácida. Tem cupim, alguma coisa assim. Aí a gente vai tentar aqui agora. E o bom é que não precisa ficar molhando. Só você ver aqui e olhar, quando a água baixar tudo, joga uma pouquinho de água. Mas acho que dura uns 10 dias. Aqui, porque 10. A cordinha... É, fica molhando. O tempo todo, né? O tempo todo fica molhando. E a gente também vai fazer aqui no sol, porque falaram, né, que... o nosso sombrete ali disse que, né? Que não é bom, não vamos é bom. Tentar no sol agora. A gente vai tentando, gente, não pode desistir. Certo, né? Mas olha que legal que ficou. Aí colocou os troncos no chão, fizemos as garrafinhas, tá vendo? Que legal. A gente foi juntando as garrafas de refrigerante e aí, ó, ficou assim. Bem legal. Fizemos hoje mais cedo, né? Tava até o sol, aí eu falei assim, não dá pra plantar agora não, porque tava muito sol, né? E aí eu tenho umas sementinhas ali no potinho e a gente vamos colocar agora aqui nos potes. E seja o que Deus quiser, vocês vão acompanhando aí. Ah, deixa eu mostrar aqui, ó, como que tá esse canteiro aqui que eu tinha plantado a cenoura. Ó, pegou alguns pezinhos de cenoura, tá vendo? E alguns pezinhos de beterraba também. Não foram todos, mas tem uns que tá bem bonito, ó. Tem umas que cresceu mais, outras que cresceram menos, né? Mas é assim mesmo, devagarinho ela vai indo. Aí, ó, eu vou pegar aqui. Gente, já tá ficando tarde por aqui. Tem que correr. É, ó, eu acabei de molhar a horta por aqui, ó. Só que aí a gente resolveu plantar agora de tardinha. Aí, ó, eu tenho aqui essa alface e essa daqui. Que essa daqui é alface crespa e aquela ali é alface normal, né? Lisa. Aí nós vamos colocar essas lá e os potinhos que ficar vazios a gente vai pôr semente. Então vai pegar e vamos levar lá, né? Leva outra também, nego, já, que a gente já põe. E a cobra que entrou aqui dentro? Mentira. Não, aquele dia lá não entrou uma cobrinha? Ai, que susto. Eu já não ia passar mais aí agora. Não entrou uma cobrinha aqui? Foi, mas foi aquele dia que eu te chamei, não foi? Você achou que era agora? Agora, eu falei. Ai, que susto. Amanhã eu já vou plantar também, gente. Aqui, ó, o meu repolho roxo, viu? Eu vou deixar pra plantar. Apesar que é melhor plantar agora, né? Porque... Plantar de manhã cedo é pior. E aí, como é que é? Só tirar ela aqui, né? É só puxar que sai. Apesar que eu molhei, né? Pega um pauzinho. Aqui, ó. Pega um pauzinho no chão mesmo. Isso. Aí você pega de ladinho. É. Não deixa destruir, não, a raiz. Aí... Aí planta bem pertinho onde tá o cordãozinho. É. Tem que deixar o cordãozinho até em cima, tá, gente? Pra terra ficar toda molhada, né? É, o cordãozinho. Acho que tem que afundar mais um pouquinho. Ó, que bonitinho. Vai ficar cheinho, vai ficar bonitinho. Vai. Faz essa carreira aqui, ó, dessa lisa. E a crespa a gente faz a outra carreira. Não, não é melhor fazer a carreira assim, não? Assim, reta? Mas vai dar pra fazer? Todas? Mas a gente põe assim. A gente põe semente nas outras. Aqui do meio? Isso. Essas aqui acho que pega, né? Porque já tem... Um tempinho que elas estavam ali.
Se der certo, só vou fazer assim, porque é tão facinho de fazer. Bem mais fácil. Só tem quatro, né? Vai ficar faltando uma. Olha, sabe o que é legal também? Vamos supor que você já produziu, tá bonito, né? Você vai tirar aqui, ó. Você vai tirar, vai cortar, vai trocar a terra e colocar de volta. Dá para reaproveitar, né? É, não tem nem trabalho. Com o tempo você troca a garrafa, né? Porque como fica no sol, acaba ressecando um pouco, né? Mas aí você vai juntando as garrafas. E essa aqui, mas tá meio quebradinha essa daqui. Tem problema não, por esse mesmo que vai. Tá meio torta. Tá. Não, mas depois que ela desenvolver, ela vai. Ou eu acho que eu tenho uma ali da lisinha. Será que se a gente tirar dali, tá pequenininha ainda? Será que morre? Não. Tá bem molhadinha até aqui, ó. E eu molhei ali agora. Vamos tirar lá. E é bem da lisa. Tem uma? É, aqui, Só ó. completar. Pra completar ali pra ficar certinho. Ó, eu coloquei aqui, ó. Ó, essa daí é da lisa. E aquelas ali é da crespa. Ah, essa aqui é a lisa. Essa aí é a lisa. Tira bem com bastante terra, tá? Pra não. Tá pequenininha ainda. Ela. Acho que pega. Olha que lindo que tá meu pé, gente. Olha como cresceu o pezinho de abobrinha. Tomara que vá, né? Tomara que dê abobrinha. Não tira muito, não. Pra ela não. Não perder as forças. Até é bonita. É, porque ela já tá maiorzinha, né? Porque eu tinha colocado ela no chão. Mas depois eu vou colocar mais uma terrinha pra ficar mais cheinha aqui, né? Aí agora vamos pôr essas. Essa daqui é alface crespa, ó. Essas aqui. Essa daqui, mas essa aqui tá bem pequenininha. Mas elas vão. Eu acho que essa daqui, essa alface aqui parece que demora mais um pouquinho pra desenvolver, eu achei. Embaixo aqui. Pode ser Vou em colocar embaixo, cima, né? embaixo. Mais fácil. Se tivesse daquela alface roxa, segunda-feira quando eu for lá na cidade, vou ver se eu acho. Aí a gente planta da roxa. Aí vai ficar das três espécies. Aí fica bom. Do homem tava bonita, né? Tava. A gente vê as coisas, quer fazer tudo, né? Vocês já perceberam Não, ele que. fez assim, ó. Já achei bonito já os negocinhos, né? Aí ele plantou. Quando ficou cheinho. Nossa, ficou muito bonito. Eu falei, não, vou fazer. Na verdade, esse negócio também, Duta, é aquele negócio, né? Como que é o nome que o pessoal faz no cano? Hidropone, hidropone, é um negócio assim, né? Mas é sustentável, né? Tipo. É. Então, esse. Só que lá a água fica passando direto, né? Só que É. a água fica parada, né? Aqui a água fica parada, né? É, mas aí dá pra trocar a água também, se quiser, né? Essa água caso suja. Não, eu acho que o importante é porque vai ficar sempre molhado, né? É. Sabe o que dá A água. pra colocar também? Dá pra colocar tipo vitamina na água. Você Ah. viu? Tem uns líquidozinhos assim que você põe. Aí põe na Põe água? na água. Sabia não que tinha É. vitamina assim, não. Essa daí vai dar para todos? Eu acho que dá, porque aqui tem duas, não tem, ó? Aqui Tem, tem. tem uma que tem duas. Você só tem que tomar cuidado aí a hora que você for tirar. Mas fica tão bonitinho. Olha as bombas, gente. Ô, gente, cadê a princesa? Daí tá escondida. O pessoal não cansa de soltar fogos.
Prontinho. Prontinho. Só ficou faltando em cima, gente. Vou ver se eu acho da alface, aquela que é roxa. Eu vou ver se eu acho a semente pra gente colocar. Olha que legal que ficou. Que bonitinho, né? Olha, que ideia legal para vocês fazerem aí. Não esquece de compartilhar o vídeo, hein? Para o pessoal fazer na casa. O pessoal fala assim: ah, eu não tenho espaço para fazer horta. Um tronquinho desse, ó, você planta uma de coentro, Dá pra uma. fazer assim, Márcia, também, ó. Eu tava pensando aqui, ó. Dá pra você colocar aqui de lado, assim, ó. Porque ele vai produzir pra cá, ó. Você pode colocar uma aqui, ó, né? E outra aqui, ó, nesse espaço. Verdade, também. Né? Para quem não tem espaço é Quem ótimo, tem né? espaço, dá pra fazer, ó, dos dois lados. Então fica É. bichinho. Isso é verdade mesmo. Oh, é. Depois você ainda falou, se der certo pra gente colocar mais, a gente pode colocar só Não, mas se der certo, nós vamos fazer essa parede inteira. mais garrafa. Ai, gente. Mas é exagerado, né? Vocês já viram. Agora vamos cuidar para ver se vai dar certo, gente. Mas já deu, eu acho. Só de ter feito aqui já valeu a ideia, né? Já valeu a intenção. Ô, Duta, vamos colocar já essa daí, que eu ia colocar só amanhã. Só que é bom colocar logo, porque de noite é bom. É, porque já pega o sereninho, né? É, porque se deixar para colocar de manhã cedo, pega muito sol. Esse é o repolho roxo, gente. Ó, já tem dias, né, que eu mostrei para vocês que eu tinha jogado o esterco aqui. E agora a gente vamos colocar aqui, né? É, e eu tirei as mangueiras. Ainda tirou errado. Ainda tirei errado, Duta falou que eu tirei errado. Abre aí um pouco a água lá, pra sair aqui um pouco. Abri. É. Só abre. Você olha aí. E aí? Tá. Só pra sair a sujeira, né? Pode fechar? Amanhã é só encaixar de novo. Cadê os negocinhos aí? Tá aqui, ó. Só tem dois aqui. Será que o outro tá com um? Ah, tem um que é uma cordinha. Tá aí? O bom é que solta. Sai tudo. Esse negócio, né? Você viu que eu tirei aí para poder tirar a terra e colocar de novo. Se fosse uma coisa que não saísse, ia ficar muito ruim. Ah, é, ele sai. Ia ficar muito ruim. Por isso que é bom fazer assim, que tudo encaixado, né? Tudo que solta. Você trouxe o pauzinho? Dedo aqui mesmo. E dá? Dá, tá, ó, tá bem molinho. Tá molinho mesmo. Ah, tá bom pra tirar aqui, né? É. Mas não dá não. E eu joguei onde? Procura outro aí, ó. Não tem outro aí não? Que tá escurecendo. E aqui escurece muito rápido. É. Não dá tempo de nada. Eu tava molhando aqui e aí eu tava esperando ele vir, né? Porque ele foi lá mexer com as vacas. Aí eu falei assim: não, você tava fazendo ali do começo, tem que vir aqui mostrar. Aí eu tava molhando aqui, ó. Tá toda molhadinha já. Já molhei ela, porque eu gosto de molhar de tarde, né? Porque é bom que à noite já fica mais com sereno, né? Acaba que fica mais molhada. Não vai dar pra ver direitinho. Mas tá bonitinha as sementinhas, ó. Elas já cresceram bastante. E essa época do ano, o repolho gosta, né? Porque essa época é um pouquinho mais frio. Aí, pro repolho é bom. Pode pôr muito junto, não, que o repolho cresce.
shining above us. Then I just wanna be where you are. I don't wanna close my eyes. Then I might miss a moment of you. And as long as the sun shines upon us, and I just wanna be where you are. Cause with you I feel no fear. Acabei de chegar, gente, lá da cidade. Fui ver se eu encontrava o alface, né? Eu queria aquele alface roxo, mas não encontrei. Aí eu trouxe esse aqui, ó. Essa alface aqui, ó, alface Elba, parece que é diferente, né, não sei. E eu trouxe essa daqui, ó, essa daqui é alface Vitória. Aí eu vou colocar ali nos 5 potinhos que ficou faltando, vou plantar desses dois aqui. Quem sabe nasce, né, aí a gente prova pra ver se é bom. Esse daqui parece alface crespa, gente. Olhando assim na fotinho parece alface crespa, né. Mas essa daqui é um pouquinho diferente. Aí vou testar, né? Vou plantar elas ali agora e vou ver se elas são gostosas, né? Se nascer e desenvolver, a gente vê se é boa, né? Se for boa, a gente continua plantando, mas vou plantar ali nos 5 potinhos que ficou ali vazio. Até achar outra, né? Eu queria daquela alface que ela é roxa, ela é bem gostosa, mas não achei, não. Aí quando eu achar, eu compro e coloco. Ficou faltando essa carreira aqui de cima, né, ó? Que a gente queria colocar a alface roxa. Mas como eu não encontrei, aí eu vou dividir aqui, vou plantar nesses 5 potinhos que ficou. As que a gente colocou, eu acho que vai pegar, porque a gente colocou foi no sábado, hoje já é segunda. E elas ainda estão aqui assim, ó, inteirinha, né? Dá uma murchadinha, mas é normal. Então elas ainda estão em pezinha, o olhinho ainda tá em pezinho, né? Por aqui. Então, eu acho que elas vão pegar. Tomara que ela desenvolva aí, né? Então, eu vou plantar sementinhas nessa carreira aqui de cima. Vou dividir aqui. E vou plantar direto a semente aí, gente. Não vou nem fazer no copinho, não. Vou plantar aí direto pra ver se elas crescem. Agora é só aguardar, né, gente? Conforme for crescendo, eu vou mostrando pra vocês aí nos vídeos, tá bom? E conforme for evoluindo, as outras aqui também eu vou mostrando. Mas eu acho que vai pegar essas de baixo aí. Vai pegar tudo. A terra tá bem molhadinha. É, desde quando a gente colocou aqui, ó. Já tá mais escura, tá vendo? Ó, porque vai chupando e a terra fica bem molhadinha dentro, ó. E aí eu acho que elas vão gostar daqui. Tomara que goste, né? Aí ficou assim. Deixa eu mostrar aqui também, que aquele dia tava escuro. E aí Duta plantou e não deu pra mim mostrar, né? Mas plantamos aqui, ó, as mudinhas de repolho. Aí plantamos umas aqui. Coloquei umas nesse canteiro aqui também. Aí, como o repolho cresce, né? Eu coloquei umas aqui nesse canteirinho. E umas nesse daqui. Aí vou esperar elas crescer também, né? Vamos ver se elas gostam desse lugarzinho, assim, porque horta é assim, né? Quando ela gosta, ela vai pra frente, né? Porque você pode ver pelas couves, né? Minhas couves, elas amam esse lugar, amam tudo aqui, que ela se desenvolve muito. A salsa, gente, vocês sabiam que a minha salsa não morre? Eu não sei se alguém já plantou salsa aí, mas a minha salsa não morre. Olha isso. Não morre nunca. E olha o tamanho que ela tá. Já tá até velha, ó. Não tem mais nem tanto gosto assim, sabe?
Se você picar ela, até que sai o gosto. Mas antigamente você pegava salsa assim, só de você fazer assim, você sentia aquele cheiro de salsa, né? Porque salsa tem um cheiro bem forte. Mas eu acho que ela já tá até velha. E ela não morre, não. Vocês acreditam? Eu nunca vi isso. E ela amou esse lugar, né? Que nem as couves. As couves também amam esse cantinho aqui, né? Ó, as couves adoram. Ai, as formigas estão comendo meus pezinhos de quiabo, gente. Olha isso. Tá sem folha nenhuma. Foi formiga que comeu tudo. Eu vou também arrumar uns pauzinhos para me levantar aqui os pezinhos de abobrinha, né? Porque tem que ir levantando ele. Aí vou arrumar um cantinho para eles. Mas tá assim, né? Aí conforme for crescendo, eu vou mostrando para vocês. Daí, conforme for nascendo aqui, gente, eu vou mostrando para vocês, né? Nos próximos vídeos. Demora um pouquinho, né? Até a sementinha crescer. A mudinha que a gente plantou também, conforme ela for crescendo, eu vou mostrando para vocês. E conto também se der certo, né? Eu sempre conto aqui quando dá certo e quando dá errado. A gente faz, a gente tenta, mas se também se não der certo, eu venho aqui e falo para vocês. Porque às vezes a gente faz as coisas e não dá certo, né? E isso acontece com todo mundo. Mas a gente tentou fazer e é uma ótima ideia também para quem não tem espaço. Para quem mora em local muito pequeno, que só tem um pouquinho de espaço, né? É uma ótima ideia você fazer aí na sua casa. E você pode plantar também em outras coisas. Coentro, que é muito fácil de pegar, né? Você pode plantar o alface, né? Ou tanta coisa, você pode plantar cebolinha, que é coisinha pequena assim. E dá para você fazer uma hortinha aí na sua casa com garrafa PET. É uma ótima ideia. Mas eu espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar aqui o vídeo. Fiquem com Deus e até o próximo. Tchau!